Olá, tudo bem? Meu nome é Eduardo Santos, eu sou chefe escoteiro aqui do 1º GE do João Ribeiro dos Santos, do Rio de Janeiro. E eu vim mostrar para vocês como é que faz a inscrição pelo sistema Meu Pacto em algum evento nacional, regional, até mesmo internacional, tá bom? Eu vou fazer minha inscrição como adulto, mas a de jovem é praticamente idêntica, né? Eu vou dizer onde é que é diferente. Bom, o primeiro passo é o número de registro e a senha. O número de registro é o seu registro sem o último dígito, né, o dígito verificador, não precisa dele. Só coloca a tela antes do hífen. Assim, a primeira senha do jovem e do adulto é a data de nascimento. Então, vou dar um exemplo, tem que ter 8 dígitos. Então, por exemplo, se é 1º de janeiro de 2005, do jovem vai ser 01012005, né? Bem tranquilo. Clica no login, vai entrar no sistema. Você vai ter aqui embaixo a parte de eventos. Vamos selecionar aqui eventos e aí você vai em inscrições. Deixa eu só carregar aqui que está bem lento. Aqui, inscrições. Vão ser listados todos os eventos que você pode se inscrever no momento, né? Como eu estou no meu Paxo, né? Como adulto, vão ter vários eventos, por exemplo, cursos e outras coisas que do jovem não teria. É só localizar o evento que você quer se inscrever. No caso aqui, vamos inscrever para um torneio, chama Torneio Caio Viana Martins, bem tradicional aqui no Rio. Vai clicar nesse ícone aqui à direita. Quando chegar nesse ícone, ele vai mostrar as informações sobre o evento, né? Local, data. Vai ter um campo aqui, vai ter um campo também mostrando. Geralmente é o primeiro boletim informativo que sai, vai estar aqui os aspectos gerais, algumas regras do evento. Confirma tudo direitinho se é esse mesmo que você quer. Para o jovem aqui vai estar membro juvenil ou membro juvenil isento. Você vai colocar membro juvenil. E embaixo, na parte do jovem, vai ter uma parte de responsável, onde você seleciona um dos responsáveis, ou o pai ou a mãe, quem está cadastrado no Pacto. Dá para definir o número de parcelas do pagamento, no caso aqui vai ser uma só. E eu vou confirmar aqui embaixo com as declarações, né, de que eu estou de acordo, que eu li as informações, que são verdadeiras, e eu vou clicar em confirmar a inscrição. Caso apareça alguma tela de erro, significa que tem algum problema pendente no registro do jovem dentro do sistema do Paxto, né? Pode ser algum dado faltante na ficha de saúde ou alguma outra coisa. Então você vê exatamente o item que está dando erro, né? Você entra em contato com a diretoria do seu grupo, ou com o chefe do seu filho, ou com o seu chefe, né? Por exemplo, se na inscrição do jovem no grupo não foi informado o peso dele, isso está faltando, então possivelmente você vai precisar consertar isso antes de conseguir fazer a inscrição, tá? Eu vou confirmar aqui a inscrição, automaticamente vai ser gerado uma tela de boleto, né, para fazer o pagamento. Mas eu vou mostrar aqui como é que você acessa o boleto sem precisar ser dessa tela, né? Se você quiser acessar depois ou se você perder esse primeiro boleto, como é que faz? Voltando lá para aquela tela do meu Pax. Você repara que essa linha, né, onde você já está inscrito agora, vai ser alterada. Vão aparecer outras informações aqui. Tá vendo? Você tem agora aqui a opção de boletos. No caso do jovem, você tem autorização aqui automática, né? Se você clicar aqui, você já imprime autorização com todos os dados do evento. E é isso aí. Então, você clicando aqui, você consegue acessar o boleto novamente, né? Caso você não tenha conseguido a primeira vez. Bom, é isso, né? Qualquer outra dúvida aí, entre em contato com o chefe da sessão, ou então com a diretoria do grupo, e eles podem ajudar isso aí, tá bom? Isso aqui foi só um apanhado geral. Fico por aqui sempre alerta.